Colegas vereadores e vereadoras, peço, por favor, mais uma vez, encarecidamente, para que venham até aqui e possa, com a presença, seguir o nosso protocolo. Já vejo aqui os vereadores Jovino, Gilson, Egídio, Tuca, Ito, vereadora Cris Loureiro, Adriano Pereira, todos os vereadores agora presentes aqui, né? Sendo assim, a gente cumpre um dos requisitos aqui da maioria absoluta, conforme a equipe técnica aqui está regulamentando, e assim sendo, eu suspendo pelo tempo de 30 minutos para a realização das inscrições das chapas e nomes individuais para a eleição da mesa diretora. Está suspensa por 30 minutos, tempo contando a partir de agora. Colegas, vereadoras, vereadores, comunidade, dou por reaberto aqui o processo de condução da eleição da mesa diretora para o biênio 2021-2022. Respeitado o tempo que nós tivemos para a inscrição das chapas, eu tenho aqui comigo já as inscrições. Primeiro, a chapa 1 foi escrita, a chapa denominada Independência, chapa 1, onde há como candidatos a presidente Egídio da Rosa Beckhauser, vice-presidente Silmara da Silva Miguel, primeiro secretário Almir Vieira e segundo secretário vereador Ailton de Souza Uito. Chapa 1, então, inscrita. Nós temos também inscrições de candidaturas avulsas a presidente. Candidato avulso a presidente, vereador Marcelo Lanzarin. Candidato avulso a vice-presidente, vereador Marcos da Rosa. Candidato avulso a primeiro secretário, vereador Gilson de Souza. E candidata avulsa a segunda secretária, a vereadora Cristiane Marta Loureiro. Então, deixar aqui as instruções aqui certinhas para que ninguém cometa nenhum equívoco, para não correr risco de anular nenhum voto. Teremos, de um lado, a chapa 1 e, do outro lado, as inscrições em avulsa. Ou se vota, tem as possibilidades de votar ou na chapa 1 ou de forma avulsa. Não dá, obviamente, para votar nas duas possibilidades. Então, ou declara o voto na chapa 1 ou declara de volta de forma avulsa. Se houver maioria, né, tiver 8 votos em relação à chapa 1 é vencedora. Se tiver algum problema em relação a alguma questão, aí é uma outra situação que vai ter que ver o caso específico da votação. Então, na votação, vai ser ou a chapa 1 ou de forma avulsa, cada um dos cargos que vão estar sendo colocados aqui. Perfeito? Nós temos, antes de começar, existe a possibilidade da inscrição ou de um representante da chapa 1, ou a inscrição dos candidatos avulsos. Se quiserem se inscrever, eu peço, por favor, que façam a devida inscrição, tendo tempo de até 5 minutos para a defesa dos seus argumentos, né, solicitando o voto dos colegas vereadores. Vereador Marcelo já levantou a mão, que gostaria de usar. Quem mais gostaria? Vereador Almir Vieira, representando a chapa 1. Vereador Marcelo, como candidato avulso a presidente. Mais alguém gostaria? Vereador Gilson, como candidato a primeiro secretário. Mais alguém? Dessa forma, posso dar por encerrada aqui a inscrição. Então, a gente terá a possibilidade do vereador Almir representando a chapa 1, dos candidatos avulso, vereador Marcelo Lanzarin, presidente, o vereador Gilson, de primeiro secretário, tendo 5 minutos. Vamos ver só o processo agora de quem inicia. Então, vamos lá. Aqui, a análise técnica para que comece o representante da chapa 1, que é o vereador Almir Vieira. Depois, na sequência, se possível, o vereador Gilson, vereador Marcelo. Vereador Marcelo e depois o vereador Gilson para fazer as falas individuais. Nesse instante, conforme o nosso regimento, chamo o vereador Almir Vieira, representando a chapa 1, para que possa fazer a fala por 5 minutos.
Há uma dúvida quanto chamar os avulsos, né? Primeiro. Senhor presidente, a chapa representa um número maior. O avulso é ele só. Então, com certeza, é o avulso primeiro, presidente. Concordo, solicito revisão aqui técnica para que a gente possa ter essa certeza da equipe técnica aqui da casa. A dúvida é se começa as inscrições avulsa ou da questão da chapa. Enquanto isso, aguardamos uma resposta técnica. Apesar desse imbróglio, então, o vereador Almir Vieira, representando a chapa 1, conduzido até a tribuna, dispondo do tempo de 5 minutos para fala. Senhor presidente, senhores vereadores, público que nos assiste aqui, antes de eu fazer a fala do grupo ou da chapa, eu quero agradecer a presença do meu presidente, que está acompanhando firmemente aí, do PP, seu Osmar Guedes, um grande empresário da cidade de Blumenau, que vem nos acompanhando sempre aí, sempre preocupado também com a cidade. Senhor presidente, o senhor sabe muito bem que nós formamos uma chapa, e o meu discurso aqui seria uma chapa totalmente diferente, mas eu quero referenciar para os caros colegas e deixar bem claro para a imprensa que nós não estamos aqui para degladiar ou coisa parecida. O interesse aqui de cada um é fazer o melhor para a nossa cidade. O vereador Bruno Cunha foi um dos mentores dessa história, sentou conosco. Nós estávamos num grupo de 9, mas por força maior alguém acabou desistindo, não se sabe o motivo, e também não tivemos nenhum interesse de ir atrás para saber do motivo. Até porque palavra dada deve ser cumprida. O vereador Bruno foi uma das pessoas que iniciou todo o processo, e logo em seguida veio o vereador Tuca, que traz a marca de um partido novo, que traz a vontade de fazer a diferença, que traz junto com ele um discurso de economicidade, que traz com ele um discurso de economia e, além disso, de independência. Vem também o vereador Adriano, que também por várias vezes já trabalhou aqui, conhece bem como funciona a casa, vem sempre trazendo todas as demandas da comunidade, assim que nem o vereador Ito, sempre pronto para acontecer e fazer com que a sociedade seja reconhecida dentro daquilo que for possível. Eu tenho também o nosso querido alemão, assim chamando, que sempre esteve, mesmo não com mandato aqui na casa, assim como os demais, trabalhando, empresário, sabe das dificuldades da cidade, sabe quanto é moroso alguns processos e às vezes isso acaba acontecendo situações em que as empresas acabam saindo da cidade, vem com essa gama de tentar ajudar o empresário da cidade de Blumenau, fomentar o mercado, fomentar o emprego. Nossa querida Silmara, representando as mulheres, vem nessa chapa com o mesmo ideal de uma independência, de uma vontade de fazer a diferença e levar para as nossas queridas mulheres aquilo que é mais importante, ter a representatividade nesta casa que há muito tempo não se tem. Senhor presidente, juntamente com eles, eu me coloquei à disposição, fizemos uma conversa, sentamos, analisamos e chegamos a um denominador comum. Confesso a Vossa Excelência que, a princípio, é o meu último mandato e eu tenho um interesse muito grande de ser o presidente da casa. Mas por conta de muitas situações, por entender que a cidade precisa ter a anuência de todos, por entender que muitas vezes as falácias contra mim eram erradas, mas acabava contaminando, eu entendi que eu deveria dar um passo para trás. E nesse momento, um nome de consenso, um consenso até com o governo, seria o vereador Egídio. Secretário, deixou uma marca fabulosa dentro da Secretaria de Esportes, vem trabalhando isso até hoje, vem com vontade de fazer a diferença, e uma das bandeiras que ele vai utilizar será o esporte. E é dentro dessa forma que a gente fez esse grupo bem eclético, com várias siglas partidárias, com várias ideias, mas todas comungam num só objetivo: uma independência partidária, uma independência
de mandato, com vontade de fazer para a nossa cidade o que às vezes não se dava quando se tem um mandato que não se pode atuar contrário, porque pode passar uma imagem desfavorável. Todos, unanimemente, são povo blumenauense. Nenhum deles aqui quer ir contra o governo ou quer ir contra aos seus ideais. Querem fazer o melhor para a economia, para o turismo, para a saúde, para o empresário. E essa vontade toda fez com que nos reunimos e montamos essa chapa. Uma chapa que vai ficar na história, que não houve a participação direta de ninguém. Não houve a participação direta de governo de ninguém. Houve, sim, a vontade própria de cada um, sendo respeitada dentro desse grupo. E é desse jeito que nós vamos tocar e é desse jeito que nós vamos fazer. Teria aqui um discurso totalmente diferente, mas reuni todos os nossos amigos, pediram. O vereador Bruno foi um que pediu, que eu volto a dizer, um dos grandes mentores dessa história toda, para que a gente fizesse esse discurso voltado para os interesses da cidade. Eu, por conta da minha condição de militar, muitas vezes até eu chego a me exaltar um pouco, Silmara me cobrou isso, mas agora nós estamos aí com a tranquilidade de saber que essa chapa vai levar o nome de Blumenau ao local mais alto do estado de Santa Catarina e, quem sabe, do Brasil, através de uma independência, vereador Bruno. Muito obrigado a todos e contamos com o voto dos senhores vereadores e todos que nos assistem aqui agora. Obrigado. Nesse instante, chamo o vereador Marcelo Lanzarin, lembrando que ele é candidato avulso a presidente, novamente, né? Uma vez que ele foi presidente agora, ele é candidato à presidência aqui. Boa noite aos colegas vereadores. Quero mais uma vez saudar a todos, cumprimentar os colegas integrantes da Chapa 1, dizer que o anseio aqui de todos, sem dúvida nenhuma, é para que a Casa Legislativa cada vez mais tenha a sua condição de destaque e participação na gestão da nossa cidade. Eu não estou me opondo à chapa, mas a chapa 1 apenas estou aqui me colocando à disposição também dos colegas vereadores para que, como presidente da Câmara, possa dar continuidade num trabalho que nós já começamos com a mesa diretora, inclusive, a qual eu tive a oportunidade de ser presidente do Poder Legislativo aqui de Blumenau por 2 anos. Durante esse período, nós procuramos implementar aqui, colegas, gestão. Eu trouxe para cá a experiência que nós temos da gestão pública, a possibilidade que eu já tive de passar pelo Executivo, como secretário municipal de saúde, e mais tarde também tive a oportunidade de fazer uma especialização em gestão. E foi isso que nós implementamos aqui, vereador Maurício, quando eu tive a oportunidade de assumir a presidência da Câmara 2 anos atrás. Nós, juntamente com a mesa diretora, elaboramos um planejamento estratégico focado em 4 eixos principais de intervenção. Um eixo tecnológico, um eixo de gestão interna, um eixo de comunicação, um eixo de investimento, que trata aqui de uma proposta para que a Câmara de Vereadores, de forma planejada, de forma organizada, possa, com o passar dos próximos anos, ter a sua sede própria. Nós somos muito cobrados pela sociedade pelo fato de hoje estarmos num local alugado, não termos a nossa sede. Com relação às ações que nós definimos como importantes aqui para a gestão da Câmara de Vereadores, no eixo tecnológico, nós investimos num sistema novo, Silmara, que nos permitiu informatizar a Câmara. Uma das bandeiras, inclusive, do vereador Bruno Cunha, que era a questão da tecnologia, nós conseguimos incorporar aqui nesta casa. Isso nos permitiu agilidade nos processos. Hoje nós somos 100% digital e, com isso, nós conseguimos reestruturar a parte administrativa da Câmara de Vereadores. Inclusive, ao final deste ano, com a anuência dos demais colegas vereadores, nós extinguimos 25 cargos efetivos e mais 14 cargos comissionados da estrutura administrativa da Câmara de Vereadores.
Isso projeta para o futuro uma economia de algo em torno de 2 milhões a 2 milhões e meio de reais com esses cargos que não poderão mais ser ocupados, uma vez que foram extintos efetivamente do quadro da estrutura administrativa da Câmara de Vereadores. Mas eu entendo, Alemão, que nós podemos ir além. Nós temos ainda um trabalho sendo feito, não é, que permite vislumbrar uma economia ainda maior de recursos. E é nesse sentido que eu me coloco à disposição hoje dos colegas vereadores para dar continuidade nesse trabalho de gestão aqui da Câmara e que nós possamos juntos construir essa nova estrutura administrativa, onde há a possibilidade de uma economia ainda maior de recursos, algo em torno de mais 1 milhão a 1 milhão e meio de reais, ainda é possível se ajustar dentro da estrutura da Câmara de Vereadores. E a minha proposta com isso é que nós possamos, fazendo essa sinalização à sociedade, mostrando que é possível economizar ainda mais, colocar em pauta a discussão de algo que nós já debatemos aqui nessa casa também e que eu entendo extremamente viável, que é a questão do orçamento impositivo. Nós geraríamos essa economia de recurso a mais ainda ao Executivo, mas gostaríamos aqui de trazer a proposta do orçamento impositivo, onde os vereadores poderiam participar, em conjunto, inclusive, com a indicação da aplicação de alguns recursos pelo Executivo, recursos esses economizados aqui pela Câmara de Vereadores. Vale ressaltar que, ao final desse ano, nós devolvemos mais 8 milhões de reais ao Poder Executivo. Então, com o intuito de dar continuidade nesse trabalho focado na gestão, é que eu gostaria de me colocar à disposição dos colegas vereadores como candidato a presidente da Câmara. Muito obrigado. Nesse momento, chamo o último inscrito, o vereador professor Gilson, que está inscrito de forma avulsa como candidato a primeiro secretário. Tem 5 minutos para defesa. Senhores vereadores, colegas vereadores, deixar bem claro aqui que o objetivo aqui ele é democrático. E aí, já conversei pessoalmente com o vereador Egídio, da qual é meu irmão, tem meu respeito, tem minha admiração, o vereador Tuca também, entre outros alguns vereadores a qual eu tenho um bom relacionamento. Eu estou numa situação bem engraçada, eu sempre deixei claro desde o início que gostaria de ser presidente. Mas aí vamos jogar as claras. O governo não me queria presidente porque eu era independente demais. E não abro mão desta independência. Tanto que estou escrito de forma avulsa. Alguns vereadores, e eu respeito, eu entendi, vereador Bruno, quando o senhor também conversou comigo, que obviamente pelo meu jeito, e eu assumo isso, tenho um jeito firme, forte, muitas vezes, e obviamente faz parte. Inclusive, também o medo, muitas vezes, de fazer o enxugamento da máquina pública, da qual eu sempre fui a favor, e por isso, vereador Marcelo, já antecipo aqui o meu apoio à Vossa Excelência, porque, de fato, trabalhei com o senhor na mesa diretora e tenho vontade de trabalhar novamente, se assim for possível, e assim os colegas entenderem, porque vi o trabalho que o senhor fez e a continuidade. Aliás, se vão fazer e se podem fazer algo, foi porque a mesa anterior, da qual eu fiz parte, conseguiu, obviamente, abrir caminhos para que isso aconteça. Eu sou economista, sou matemático, e as pessoas muitas vezes me questionavam por que não dava para fazer determinados gastos. Não se faz na bravata, não se faz no canetaço, precisa ter, obviamente, um consenso. E aqui, por vários momentos, e inclusive fui mal interpretado, o objetivo aqui, o vereador Marcelo Lanzarin é testemunha disso, o vereador Matias também, não dizem que eu estou a par ou junto com o governo, tanto que eu fui avulso. É que eu acreditei que havia possibilidade de se fazer, sim, um consenso. Que eu acho, Cristiano Loureiro, nós conversamos, você sabe muito bem disso, havia uma conversa, trabalhar, construir. E aqui, de forma muito democrática, de forma individual, cada um vai exercer o seu direito de fazer o seu voto naquela pessoa que ele bem entende, o que ele acredita, o que ele acha, enfim, ou da forma como é, mas é um direito e não é nada pessoal, de forma alguma, porque nós vamos continuar trabalhando aqui, mas é um voto individual, de forma individual e de forma democrática. E é isso
que eu quero fazer quando fiz a minha inscrição, quando o doutor Marcelo fez a inscrição. Acredito que outros vereadores aqui, vereador Marcos e vereadora Cristiana Loureiro, também fizeram a sua parte, para também dar a opção. Eu acho que isso é salutar. Porque muitas coisas, e uma das coisas que me incomodavam aqui, eu havia conversado, inclusive, com o vereador Maurício Gol e com a vereadora, que é tudo muito redondinho, que é tudo muito... segue, faz o fluxo, e não é bem assim. Eu acho que a gente precisa mostrar que, e até estava brincando com as meninas aqui, que é algo inusitado, essa inscrição individual. E é importante, faz parte do processo democrático, é isso que nós temos que fazer. Então, não é nada pessoal a absolutamente ninguém da Chapa 1. Não é nada pessoal. Apenas eu quero ter o direito de poder me inscrever, como eu fiz e como outros vereadores. E também quero ter o direito de votar, vereador Bruno, em quem eu me sinto melhor e mais confortável. É simples. Esse é o objetivo que todos nós estamos aqui. E como disse Silmara no seu próprio discurso, isso é verdade, nós estamos aqui para construir. Acabou aqui a eleição da mesa diretora, nós vamos ter que sentar novamente, nós vamos ter que conversar novamente, vereador Alemão. E nós vamos ter que construir, como disse o vereador Tuca aqui, vamos ter que trabalhar juntos, porque é a cidade que precisa. Agora, nesse momento, há, obviamente, de forma democrática, a discussão individual de cada um. Quando for se referir o seu voto, individualmente, cada um vai fazê-lo dentro das suas configurações, dentro daquilo que acredita, e simples, sem levar absolutamente nada para o lado pessoal. E no dia seguinte nós estaremos aqui, trabalhando de volta em prol dessa cidade. Por isso que eu peço o voto dos meus colegas vereadores. Colegas, nesse momento vai ser iniciado o processo de votação para a escolha dos membros da mesa diretora. A eleição será nominal, com chamada por ordem alfabética, com registro dos votos pelo secretário Gilson, que está na função aqui. Os vereadores vão ter que se dirigir até o microfone central para declararem o seu voto. Eu só vou explicar aqui uma situação que a equipe técnica passou, porque como nós temos a inscrição de uma chapa, a gente tem, e temos candidaturas avulsas. Então, o artigo 22, de forma mais precisa, inciso 2º, a linha A, B, C e D, tem todo o protocolo aqui do ato que vai ser seguindo. Os vereadores terão a possibilidade ou de irem até o microfone e votarem na chapa 1, essa é uma possibilidade, ou poderão ir e votar, na verdade, de forma avulsa. Não é possível votar na chapa 1 e, vou votar num secretário de alguém. Não pode. Ou vota chapa 1, ou vai votar, na verdade, os votos avulsos. Quem quiser votar de forma avulsa, terá a possibilidade de votar de forma avulsa para presidente no Marcelo, de vice-presidente Marcos da Rosa, de primeiro secretário no vereador Gilson, e segunda secretária na vereadora Cristiane Loureiro. Então, ou chapa 1, ou vota de forma avulsa, e quem quiser votar de forma avulsa, pode votar avulso nos 4, ou só quero votar em 1, 2. Isso poderia. Mas não pode votar na chapa 1 e na questão do avulso. Alguma dúvida nessa parte? Todos entenderam? Eu vou começar, então, pedir a gentileza, nesse instante, conforme o regimento, solicito ao secretário Gilson que dê início à chamada dos vereadores para a votação e que faça o acompanhamento dos votos. Então, vou passar aqui para que o vereador Gilson possa seguir a ordem alfabética. Está aqui, vereador. Já tenho aqui. Obrigado. Então, passo a condução agora dos trabalhos, nesse momento, ao secretário vereador Gilson. A eleição será pelo processo de votação nominal. Convidamos individualmente cada vereador para a sua opção de voto. Vereador Adriano Pereira, por favor. Voto chapa 1. Vereador Ailton de Souza. Voto chapa 1. Vereador Alexandre Agenor Matias. Eu voto avulso. Não. Todos os 4 avulsos. Foi assim que o presidente havia falado. Ou vota nominalmente, ou fala avulso e vota dos 4. Eu expliquei isso, tu poderia votar só em então, um ou votar no nos vereador 4. Marcelo Lanzarin, no vereador Marcos da Rosa, isso. No vereador professor Gilson e na vereadora Cristiane Loureiro. Perfeito. Vereador Almir Vieira. Chapa 1. Vereador Bruno Cunha.
Independência, independência, independência. Chapa 1. Vereador Carlos César Wagner. Chapa 1. Vereadora Cristiane Marta Loureiro. Eu voto na chapa avulsa. Marcelo Lanzarin, presidente. Vice Marcos da Rosa, primeiro secretário Gilson de Souza, segunda secretária Cristiane Loureiro. Eu. Vereador Emanuel Antônio Silvério dos Santos. Ah, perdão, desculpa, perdão, perdão, vereador Egídio, me perdoe. Vereador Egídio da Rosa Beckhaus. Desculpa, vereador. Voto chapa 1. Agora sim, vereador Emanuel Antônio Silvério dos Santos, ou melhor, Tuca. Eu voto chapa independência 1. Nesse instante, então, vou conduzir aqui provisoriamente os trabalhos e chamo o vereador Gilson de Souza para que ele possa se dirigir ao microfone para fazer o seu voto. Eu voto de forma avulsa. Presidente Marcelo Lanzarin, vice-presidente Marcos da Rosa, primeiro secretário Gilson de Souza, segunda secretária Cristiane Loureiro. Perfeito, já devolvo a condução dos trabalhos ao vereador Gilson. Vereador Jovino Cardoso Neto. Senhor presidente, eu voto avulso. Seja avulsa, e meu voto, presidente, é o vereador Marcelo Lanzarin, vice-presidente Marco da Rosa, Vossa Excelência como nosso primeiro secretário. Secretário, e também a Cristiane Loureiro como segunda secretária. Vereador Marcelo Barazol Lanzarin. Eu voto, senhor secretário, presidente Marcelo Lanzarin, vice-presidente vereador Marcos da Rosa, primeiro secretário vereador Gilson de Souza, segundo secretário vereadora Cristiane Loureiro. Vereador Maurício Gol. Desculpa, perdão, eu acho que eu errei de novo. Vereador Marcos da Rosa, me desculpe. Senhor presidente, senhoras e senhores, eu voto nas inscrições avulsas. Presidente Marcelo Lanzarin, vice-presidente, esse que vos fala, Marcos da Rosa, primeiro secretário, professor Gilson, e segunda secretária, Cristiane Loureiro. Obrigado. Agora sim, vereador Maurício Gol. Desculpa, vereador. Presidente, eu voto na chapa avulsa. Presidente Marcelo Lanzarin, vice-presidente Marcos da Rosa, primeiro secretário vereador Gilson, segunda secretária Cristiane Loureiro. Vereadora Silmara Ferreira da Silva Miguel. Coisa certa, não precisa nem contar. Não. Senhor presidente, eu voto na chapa 1. Declaro encerrada a eleição e proclamo o resultado e declaro a posse imediata dos eleitos para a mesa diretora para o biênio 2021-2022. Declaro eleita a chapa 1. Presidente, vereador Egídio. Vice-presidente, vereadora Silmara. Primeiro secretário, vereador Almir Vieira. E segundo secretário, vereador Ailton de Souza Uito. Convido nesse instante os eleitos para tomarem os seus lugares à mesa diretora.
e passo os trabalhos ao excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Blumenau, vereador Egídio. Passo o trabalho à nossa vice-presidente para fazer uso da palavra. Chamamos agora, para se dirigir à tribuna, o presidente eleito, vereador Egídio. Boa noite, senhores vereadores e demais
autoridades aqui presentes. Imprensa e a todos que nos assistem. Há um ano atrás, eu não imaginava estar tomando posse como vereador de Blumenau, muito menos ser eleito presidente da Câmara de Vereadores de Blumenau. Hoje estou aqui com muito orgulho, recebendo essa missão, ao lado dos companheiros, de todos os vereadores, sabendo da responsabilidade e o comprometimento que a nossa gestão carrega. Estou tendo essa oportunidade porque tenho o respeito dos meus colegas vereadores. Quero, junto a eles, trabalhar para construirmos a melhor legislatura para a nossa Blumenau. Temos grandes desafios pela frente e uma grande missão, que será aproximar Blumenau do poder legislativo, a população determinante nas soluções para a cidade e deve ter cada vez mais uma voz ativa. Precisamos fazer Blumenau voltar a ter protagonismo que já teve no passado. E para isso buscaremos harmonia na casa entre os vereadores e o do legislativo e o executivo. Precisamos ter uma linha de proximidade. Precisamos ter uma linha de proximidade, pois caminham desde a fiscalização à execução, e se houver desavença nesses caminhos, todos acabam perdendo. O nosso mandato na mesa diretora será marcado por muita seriedade e trabalho. Um compromisso que assumo com a certeza de muita dedicação minha e de todos que estarão ao meu lado. Vamos priorizar a transparência dos processos e os protocolos legislativos. Agradeço a confiança em mim depositada. A partir de agora é um início de um mandato que queremos fazer, uma história de sucesso para o Blumenau, e eu tenho a certeza que esse também é o pensamento de todos que aqui estão. Uma boa noite, desejo um 2021 abençoado a todos. Devolvo então a condução ao presidente. Neste momento, faremos a escolha do corregedor titular e do corregedor substituto da Câmara Municipal. Consulto aos senhores vereadores se há candidatos que queiram concorrer ao cargo de corregedor. Vereador Marcelo. Vereador Ito. Só aguardem por um minuto por questões técnicas. Acho que não tem nenhum problema.
vereador substituto. Está dizendo que pode compor, só não pode só o conselho de ética, mas pode compor, não tem nada que impeça. Senhores vereadores, foi entrado em consenso, é isso? Ok. Corregedor substituto. Ok? Todos concordam? Não. É isso ou não? Havendo consenso, declaro o vereador Marcelo Lanzarin ao cargo de corregedor e o senhor e vereador Ailton de Souza, corregedor substituto. Declaro os mesmos eleitos e empossados para os cargos de corregedor titular e corregedor substituto, respectivamente, para o período de 2 anos de mandato. Consulto plenário para votação simbólica da ata da presente reunião de instalação, posse e eleição da mesa diretora. Os favoráveis permaneçam como estão e os contrários se levantem. Aprovado. Relato mais uma vez os nomes dos eleitos aos cargos da mesa diretora para o biênio 2021-2022. Presidente Egídio da Rosa Beckhauser, vice-presidente senhora Silmara, vereadora Silmara, primeiro secretário, vereador Almir Vieira, segundo secretário, vereador Ailton de Souza. Também reitero que foram eleitos aos cargos de corregedor titular, o vereador Dr. Marcelo Lanzarin e corregedor substituto, o vereador senhor Ailton de Souza. Solicito que os senhores vereadores permaneçam no plenário para a escolha dos gabinetes. Presidente, estavam discutindo com alguns parlamentares até mesmo a questão de viabilizar os que já estão consolidados, né? Eu acho que o vereador Almir também continua o mesmo cargo. Quem sabe a gente possa entrar no consenso de não fazer sorteio, porque imagina fazer a remoção dos que já estão e os novos, ver se há o consenso, é óbvio, né? Para que a gente possa fazer esse processo para aqueles gabinetes que os vereadores que infelizmente não foram eleitos. Se há essa possibilidade. Vereador Jovino, vamos definir sobre isso após o término da reunião. Declaro. Nada mais havendo a tratar, eu encerro a presente reunião, convocando os senhores vereadores para a primeira sessão ordinária da legislatura 2021-2024, a realizar-se no dia 2 de fevereiro de 2021, terça-feira, às 15 horas.